Oi, gente, eu sou a Lali. Eu tô ajudando a divulgar a campanha Pra Você Não Comprar e Sim Adotar um Animal, a qual eu achei, meu, muito interessante. E algo pra se refletir é: você compra os seus amigos? Não, né? Exatamente. Você vai. Então, por que você vai comprar um animal? Ao invés disso, adote. E tenha certeza que ele vai ser seu amigo pra sempre, porque ele nunca vai te abandonar. A questão é: você vai abandonar ele? Não, né? Pense sobre isso.